Agora são 20 horas do horário de Brasília. Uma boa noite a todos vocês que já estão presentes junto com a gente aqui no Braddock Show. Estamos ao vivo pelo nosso canal Braddock Show, pela TV Flórida USA e também pelo X, que é a rede social X. Eu quero agradecer já. Eu sou Anselmo Garcia. Estaremos juntos até as 21h30 hoje. Sexta-feira, sextou por aí, que aqui sextou. Hoje é dia 12 de abril, sexta-feira. Eu, antes de trazer já, falar com o pessoal, cumprimentar os nossos comentaristas, eu quero mandar um grande abraço ao Luiz Ernesto Lacombe. Estive com ele ontem, já conheci ele aqui, já tínhamos nos falado, mas pessoalmente foi ontem a primeira vez. Quero agradecer primeiramente sempre a Deus por colocar pessoas assim na vida da gente. O Lacombe é um cara formidável, especial demais, humilde e com umas ideias que passou pra gente ali comigo, conversou comigo, o Manuel. Lacombe, muito obrigado, tá, cara? Que Deus te abençoe cada vez mais aí e tamo junto e obrigado de todo o coração. Ao Lacombe, que segunda-feira estará de volta aqui no Braddock Show. Eu quero mandar um beijo também pra Sureli Bueno, participou do programa ontem também. É a nossa moderadora do chat. Um beijo para Sorrelli Bueno e um beijo para Jane Nese, que ontem apresentou aqui. Eu tive um show corporativo, não pude estar, mas ela estava aqui juntamente inicialmente com Lacombe, a Sorrelli, que estavam aqui sentados. Tá bom? Tamo junto, Lacombe, um abraço, Sorrelli, um beijo para você. Aqui você encontra as principais notícias do Brasil e do mundo com análise dos maiores e dos melhores comentaristas. Já vou cumprimentá-lo, Rodrigo Constantino. Uma ótima noite, tudo bem? Boa noite, Anselmo. Boa noite, meus colegas de bancada aí, Fabi, Cogos, Belucci. E, acima de tudo, boa noite, nossa qualificada audiência. Vamos nessa que sextou. Sextou, isso aí, vamos com tudo. João Belucci, estava com saudade de você. Uma boa noite, meu amigo. Bem-vindo ao Braddock Show. Oi, boa noite, Anselmo. A recíproca é verdadeira. Fazia tempo que a gente não trocava ideias aqui. Sempre bom falar contigo. Um abraço especial para toda a audiência, para o Constantino, para a Fabiana e para o Cogos. É sempre um privilégio estar aqui nessa bancada de respeito. É, aqui é o Braddock Show, aqui é o lugar que hoje, graças a Deus, eu posso falar que eu falava muito isso com o Manuel. Muita gente gostaria de estar aqui no Braddock Show e a gente fica muito feliz. Sinal de um trabalho sério, um trabalho verdadeiro. E nós estamos aqui com o programa mais sério do Brasil. Paulo Cogos já está presente também. Boa noite, Cogos. Bem-vindo ao Braddock Show. Boa noite, meu amigo Anselmo, e boa noite a todos os meus colegas de bancada, Consta, Fabi e Belucci, e a toda a nossa audiência. Aproveitando, Cogos, você mora em São Paulo, o João também. Final do mês vou estar em São Paulo. Vou ligar para vocês para a gente marcar um encontro aí, a gente se encontrar aí. Quero conhecê-los pessoalmente. Já marquei com a Fabi, com o Robinho outro dia. Em breve também terei a oportunidade de viajar para os Estados Unidos e quero conhecer o Rodrigo Constantino, o Coronel Gerson Gomes, que moram lá também. Mas vamos, daqui a pouquinho a Fabi estará com a gente. Ela ainda não chegou, mas já vamos trazer as notícias. Que mais tem aqui é notícia. Vamos lá. Primeira pauta do dia: sócios de empresas de ônibus acusadas de ligação com o PCC doaram para o PT e o antigo DEM, lá em São Paulo. O ex-vereador Antônio Donato recebeu 85 mil de suspeitos de participação no esquema. Rodrigo Constantino. Então, a gente já vem trazendo isso há algum tempo. Não há por que ficar surpreso com diálogos cabulosos e até mesmo laços monetários aí, financeiros, entre o crime organizado no país e a esquerda ou ala do centrão fisiológico. Não vou aliviar a barra, não vou dizer que é uma exclusividade da esquerda, não. Vide aí o próprio Brazão, que já fez campanha para Dilma, já teve do lado de bolsonaristas. Esse centrão fisiológico não tem nenhuma marca ideológica, né? Está no business de esquemas, e o crime organizado está no business de aparelhar a política para se proteger. Então, é um casamento, digamos assim, com interesses de ambos os lados. Agora, é inegável que quando o crime organizado, aí, principalmente o tráfico de drogas, esbarra na ideologia esquerdista, é óbvio que há um amor à primeira vista, porque a esquerda defende a bandidagem, a bandidolatria. Acha que o marginal é uma vítima da sociedade, justifica o crime eximindo o criminoso de responsabilidade e culpa. Veta projeto do Congresso de reduzir saidinhas,
com a alegação de que é uma medida humanitária, a saidinha, que é uma impunidade típica do Brasil, como a jabuticaba. Então, nada novo sob o sol, quando a gente pensa do ponto de vista histórico. Muitos comunistas defenderam abertamente o crime organizado, tem artistas que pintaram quadros, seja marginal, seja herói, tem o Comando Vermelho, tem esse nome, não é uma alusão a sangue das vítimas, e sim a uma ideologia política. Então, ninguém deveria ficar surpreso em descobrir que gente suspeita de ligação com o PCC financiou a campanha de Boulos ou do próprio PT. Obrigado, Consta. Eu quero mandar um abraço ao pessoal de Pouso Alegre, de Minas Gerais. Também ao pessoal aqui de Cuiabá, Mato Grosso, nossa terra. Fala aí, pessoal, manda no chat aí de onde vocês estão nos assistindo. Qual cidade, João Belucci? Convido você para o comentário, João. Bom, eu estou assistindo e falando aqui de São Paulo, viu, Anselmo? E vai ser uma honra te encontrar. Dá um toque aí, a gente... Pode deixar. A gente bate um papo. E conforme falou o Constantino de forma muito correta, não surpreende ninguém, né? Ligações entre o crime organizado e o Partido dos Trabalhadores, que tem um longo... dos trabalhadores que usualmente não trabalham, né? Que são normalmente, né, parasitas da máquina pública. Conforme está na notícia, né, é o antigo DEM, né, o Democratas, que era o antigo PFL e que hoje é a União Brasil, né, União Brasil, que é esse partido, né, que pode ser tudo e não é nada ao mesmo tempo, né, que agora recentemente expulsou o Bivar da presidência, teve aquele caso lá de incêndio das casas, que foi uma coisa esquisitíssima, né, que a União Brasil era DEM com PSL, que era o antigo partido do Bolsonaro, que ele precisava do partido para disputar a eleição, e que ele, quando saiu do partido, ele ficou, acho, cerca de uns 2 anos, 3 anos, sempre que saiu uma notícia do Bolsonaro, saía presidente Bolsonaro sem partido, né, em letras garrafais na mídia. Agora, o União Brasil também, ele também, né, esse antigo DEM, ele tem aqui em São Paulo o vereador Milton Leite, que é um dos capitães hereditários aqui da cidade, né, manda e desmanda na Câmara Municipal, tem um filho, o deputado estadual, e o outro federal. E ele foi o segundo mais votado, né, na última eleição, só perdeu para o bizarro fenômeno Suplapai, né, o Eduardo, o Suplicy, né, que é, incrivelmente, ele foi o mais votado, né, depois de ser senador por incríveis 24 anos. Então, na verdade, não surpreende, né, agora, essa política fisiológica, ela é muito, muito complexa, né, e ela ultrapassa, na verdade, como o próprio Olavo sempre dizia, né, e concatenando com outras ideias, é muito mais importante na máquina pública você saber operacionalizar a máquina pública, ser mais um burocrata do que ser um, né, do que ser um ideólogo em si, né? É muito mais complexo manejar a máquina pública do que propagar as suas pautas, né? Precisa saber fazer esse manejo, e em política muitas vezes você precisa ter pequenas derrotas para depois ter grandes vitórias. Então, não surpreende, né? Somente lembrando também, né, que a Mara Gabrilli, né, que foi eleita senadora em São Paulo, junto com o Major Olímpio, pelo PSDB, ela estava na época, né, teve aquele... foram os candidatos que tinham à disposição, o Major Olímpio, que já faleceu, e a... ai, meu Deus, me fugiu o nome agora, eu acabei de falar dela, e que ela também teve o pai assassinado, né, naqueles rolos lá com empresas de ônibus. Então, esses setores são muito conhecidos, né? Tanto o setor dos transportes quanto o setor do lixo, né, que se diz, por terem algumas relações obscuras com o crime organizado, né? Vamos continuar acompanhando, né? Que bom que o MP está atuando, e a gente espera que desvende, né, essa cortina, né? Porque a gente tem uma normalização, infelizmente, né, hoje até tivemos até a volta dos irmãos Joesley lá com Lula, né, Joesley e Wesley. Então, esperamos que o MP atue, porque é um órgão que tem muitos, né, promotores bem intencionados, né? Não, a gente às vezes fica preso nessa ideia de que a esquerda é muito maioria, mas eles são mais barulhentos, eles não, raramente são a maioria, né? Eles são mais barulhentos. Então, que os promotores tenham coragem, porque eles têm independência funcional e podem atuar, e que atuem de fato independente das pressões. Lembrando que a Lava Jato conseguiu atuar, né, depois, né, teve a reviravolta, mas que atuem e que tomem muito cuidado com essa questão do devido processo legal, porque a gente já viu que quando chegar lá em cima, depender de quem foi, pode ser que ocorra a anulação de tudo. É isso aí, João. Muito obrigado pelo seu comentário. Eu quero cumprimentar a
Fabi, tudo bem, Fabi? Bem-vinda ao Braddock Show hoje, sexta-feira. Boa noite, Anselmo, Boa noite. Concha, a todos que estão conosco. Obrigada, desculpa aqui. Eu queria só que se você pudesse, por gentileza, repetir aqui a pergunta. Claro, claro, Fabi. Aproveita que você está na tela, já vou passar. Estamos falando dos sócios de empresas de ônibus que são acusadas de ligação com o PCC, que doaram dinheiro para o PT e o antigo DEM em São Paulo. Aí vem o ex-vereador Antônio Donato, que recebeu 85 mil de suspeitos de participação no esquema. Perfeito, Anselmo. Pois é. Então a gente vê o mesmo modus operandi de sempre que o PT acaba fazendo e faz também em relação. Tem algum barulho, né? O meu microfone será? Vocês estão me ouvindo? Meu tá Escuto, fechado, mas tá? estava O com Paulo uns Cogos deu um estralinho. chiados aí. Eu também ouvi um chiado, pensei que fosse meu. Então, é exatamente isso. Bom, a gente está falando aqui do que está sendo investigado, parece ser bem sério, são figurões. Engraçado que nesses dias a gente teve aí a solução, resolução, ou pelo menos né, o começo de uma ação penal. Está na fase de inquérito o caso da Marielle, importante falar que está no caso do inquérito, mas lá você tem figurões da política carioca. E aí, quando você fala também de investigar, fazer algo aqui em São Paulo, você acaba caindo sempre nos mesmos figurões. Então, isso é muito importante. Por mais que se investigue, a gente teve aqui na quarta-feira com o Rubinho Nunes, e ele até mencionou, porque nós temos alguns problemas que são cruciais na cidade de São Paulo. Então, além desse, por exemplo, nós temos aquele problema ainda do padre Júlio Lancelotti, que inclusive o Rubinho, né, eu achei que tivesse sido enterrada ali a CPI, e não é isso. Então, precisa aí de ajuda do pessoal, né, que são os políticos daqui de São Paulo, para, deputado estadual, para se juntar ao Rubinho e fazer uma nova CPI em relação a isso, porque com certeza, quer dizer, com certeza não posso ter, né? Vou pôr supostamente uma coisa vai ligar a outra, porque tudo aqui em São Paulo também sempre são os mesmos figurões, e às vezes não são somente em relação a um tipo de crime, pode ser ter vários crimes aí, e a gente sabe disso, eu vi aqui o Damo de Ferro, o João Belushi falando, em relação até a Maria Gabrielle, né? E ela Maravilha. teve isso, ela expôs ali na época, em relação a esse tipo de corrupção, a máfia de ônibus, tinha a máfia do recolhimento de lixo. Então, assim, tem a máfia da merenda. São Paulo não fica devendo, não, tá, para o Rio. Então, só que é preciso investigar, porque às vezes eu vejo que aqui em São Paulo, a mesma dificuldade que a gente tem, às vezes, na Câmara para poder passar uma CPI, a gente também tem com os membros do Judiciário, e aqui eu me refiro ao Ministério Público, porque tem o dever, né, de investigar, apurar e punir. Vamos aguardar aí para ver o que dá. É isso aí, Fabi. Muito obrigado pelo comentário. Vou convidar agora o Paulo Cogos. Vai lá, Cogos. Ô, Anselmo, o que acontece no Brasil é uma coisa extremamente grave. A cooperação entre o banditismo e a esquerda é uma coisa já preconizada pelos teóricos da esquerda, desde o Marx, desde o Gramsci, desde a escola de Frankfurt, e surge no Brasil ali na década de 30, com o getulismo. Mas há uma cooperação mais acirrada entre crime organizado e a esquerda a partir das guerrilhas de esquerda que surgem do João Goulart para frente, que ele já tinha a ideia de implantar uma ditadura comunista no Brasil. Ditadura comunista essa que foi debelada pela Marcha da Família com Deus e pela Propriedade, depois veio o regime militar. E esses comunistas continuaram atuando, né, Marighella, Lamarca, e enquanto isso, essas guerrilhas de esquerda aprendiam as táticas com os guerrilheiros de Cuba, com todas essas forças comunistas no mundo. E eles trouxeram esse know-how de guerrilha, de terrorismo e de subversão para o crime organizado. Então, hoje, essas guerrilhas continuam existindo. O pessoal pensa que, ah, VAR Palmares, MR8, esse tipo de coisa, Libelu, só existia no tempo do regime militar? Não. Agora que esses mesmos guerrilheiros de esquerda tomaram o poder com a redemocratização, e aí eles continuam atuando. Só que eles atuam na forma do crime organizado. E eles continuam sendo treinados pelas FARC, pelas guerrilhas de esquerda, o PCC e esse tipo de coisa, foram treinados pelo William Lima da Silva,
conhecido como professor, que era um guru de técnicas de guerrilha e subversão e terrorismo pro narcotráfico, e eles também têm o seu braço financeiro. Como é que eles se sustentam? Além das parcerias com o governo, eles também operam essas máfias todas. Então o PCC tem várias fontes de renda que teriam que ser destruídas através de uma liberação do mercado. É preciso combater militarmente o PCC, ele tem que ser enquadrado como uma organização terrorista, destruído militarmente, mas nós também temos que atacar as fontes de financiamento das organizações terroristas. E qual é a melhor forma de fazer isso? É destruir esses monopólios, que são as máfias, né? Toda máfia acaba sendo um monopólio, através da liberação da concorrência. Aí nós conseguimos dar um duplo golpe nesses bandidos, né, do PCC. Só que, infelizmente, aqui em São Paulo, o PCC ele é um problema que está tão incrustado aqui quanto o PSDB, quanto o PT, que no fundo são a mesma coisa. O professor Olavo de Carvalho, Enéas Carneiro sempre falavam isso. E um funciona... E os políticos corruptos desses partidos, né, eles funcionam em parceria com o crime organizado, que criam verdadeiros currais eleitorais nas regiões que eles controlam, que é território, é briga territorial. Então é um problema muito endêmico do Brasil. Obrigado, Cogos. Eu quero fazer um convite às pessoas que estão nos assistindo para compartilhar o link do programa Braddock Show. Para quem perguntou do Lacombe aqui, deixa eu explicar. O Lacombe hoje, ontem ele estava aqui em Cuiabá, ele participou do programa ontem. Hoje ele está em Campo Novo dos Parecis, aqui interior do estado de Mato Grosso. Mas segunda-feira ele estará de volta e eu repito aqui o que eu falei antes. Satisfação imensa conhecer o Luiz Ernesto Lacombe ontem. Conversamos muito. Também projetos virão aí, eu tenho certeza, viu, Consta? Cara, formidável. Eu sei que vocês são bem amigos e eu fiquei muito feliz de estar com o Lacombe ontem. Um cara que, pô, a gente tem que se espelhar em pessoas iguais a ele, né? Pessoas do bem. E eu fiquei muito feliz. Vem coisas novas aí no Braddock, viu, gente? E falando de música. Mas, vou falar de uma pauta agora. Pode deixar a gente na tela, Misa, por favor? Tinha um projeto que todo mundo estava torcendo para que desse certo. Mas o Lula veio e vetou o projeto. E manteve a saidinha de presos para visitar os familiares. Quero lembrar vocês que além das fugas, quando dão essa oportunidade de saidinha, muitos crimes são cometidos. O Congresso dará a palavra final sobre a decisão. A ala política do governo foi contrária a veto por temer azedar relação com parlamentares. O Congresso dá como certa a derrubada do veto de Lula às saidinhas. Bom, vai lá, Rodrigo Constantino, comentário com você. Vão derrubar o veto, eu espero que sim, sim, né? E o Lula fez a média dele com os companheiros, né? Com aqueles 85% de presos que votam no PT, né? Bom, de novo, chover no molhado, repetir um pouco, de certa forma, o que dissemos aqui na primeira pauta, porque estão ligadas as coisas. O ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, é basicamente o garoto propaganda do SAC, né, do Serviço de Atendimento ao Criminoso, que é aquela audiência de custódia. Eles falam em questão humanitária. 5% ao menos desses presos que saem na tal saidinha não voltam. E muitos cometem crimes. Aí a pessoa fala assim, 5% é pouco, porque não é você a vítima. Nós estamos falando de milhares e milhares de bandidos. O Brasil, ninguém pode dizer que o Brasil é duro com a criminalidade. Nós não temos prisão perpétua, pena de morte, nem vou mencionar. Nós temos várias regalias, como as visitas íntimas, como a saidinha, como a progressão da pena, e um monte de outras coisas que vão sendo criadas para, de alguma forma, facilitar a vida daquele que cometeu crimes, às vezes hediondos. Por quê? Porque é toda uma mentalidade, Anselmo, que não foca na vítima, foca nessa narrativa de coitadismo. Ah, a sociedade, o crime não é uma escolha pessoal, o crime é uma falta de oportunidade. E por aí vai. E aí não explicam por que tantos chefes de crime organizado, alguns vieram de classe média. Então, não tem nada a ver com falta de estudo ou de oportunidade, tem a ver com escolha moral, ou no caso, imoral, que é você virar uma pessoa ruim, você vai se tornando uma pessoa desprovida
de qualquer tipo de freio interno, e aí só tem uma forma de te parar, é o freio externo funcional, ou seja, a certeza da impunidade e de uma punição severa. É assim que se faz, né? O Gary Becker, prêmio Nobel de Economia, ele tratou da criminalidade como escolha, escolha racional, muitas vezes. Então você tem que subir o custo do crime. E no Brasil o custo do crime é muito baixo, porque tem um monte de proteções ao bandido que a esquerda, que o lulismo, acabam pleiteando, acabam sendo os representantes desses marginais na política. Então o Lula, para corroborar com isso, foi lá e vetou a questão do Congresso tentar endurecer com as saidinhas. Espero que o Congresso faça a coisa certa e derrube o veto, mas o Lula sempre vai poder alegar que fez a parte dele e ficar bem com os mano. É, o Consta, lembrando aqui, você falando aí, eu tava vendo um vídeo, o pessoal lá no dia da votação, Lula ganhando, e o pessoal faz o L aí dentro desses hotéis, né, privilegiados aí, que tem saidinha, visita íntima e tudo. Então foi o que você falou. Ele vai falar, minha parte eu fiz, só que tiraram lá de eu ter colocado lá, vetado o projeto, mas me cortaram, né, Fabi? Fabi, vai lá. Pois é, aí a gente tem que ouvir a justificativa do ministro Lewandowski, que é o seguinte, né, que vai perder direito fundamental de preso, de bandido, de meliante, e não é, gente, não é, não são os direitos de primeira geração que a gente costuma falar, mesmo porque o que eu penso a respeito disso não é o meliante que tem que sair, mesmo em regime aberto, tá, para visitar familiar. Seria o familiar que tem que visitar o preso, e olhe lá. E ainda tinha que vir na modalidade como é colocado nas penitenciárias federais, ou como é a maioria das penitenciárias, até as americanas, que tem o parlatório. Não tem nada dessas coisas de contato, visita íntima, nada disso, tá? Tem que ser duro o cumprimento da pena. Se não for, não inibe. A pena é caráter punitivo, sim. É essa a questão da pena. Então, olha só como o Brasil está desproporcional em relação aos direitos. Liberdade de expressão é um direito de primeira geração, né? E aí a gente se contrapõe com os direitos dos presos, de quem cometeu crime e está condenado. E aqui não importa se ele cometeu crime hediondo, ou seja, um crime muito grave, ou um crime muito leve. Quando ele chega no benefício de progressão de regime, ou no benefício de receber progressão de regime mais saidinha, ele tem tudo isso, muito mais, os direitos fundamentais dele, está muito mais estabelecido que os direitos fundamentais dos cidadãos, que acabam levantando muito cedo, indo dormir muito tarde, porque trabalham demais. E eu me refiro a coisas básicas, né? Por exemplo, na penitenciária, na cadeia, é comum também a gente ver abonar alguns dias da pena, né, justamente porque o detento conseguiu ler grandes clássicos. Me pergunto quem é que tem condição no Brasil, de verdade, no Brasilzão de meu Deus, de ler grandes clássicos, né? Ou falta tempo, ou falta dinheiro, ou falta os dois. Então, isso é muito complicado, tá? Eu estou dando um exemplo. Eles têm direito a frequentar a religião que eles quiserem, a maioria das penitenciárias tem mais do que uma vertente em relação à religião, tem direito ao auxílio presídio, né? Tem direito a muita coisa, gente. É ruim a prisão? É, se for comparada às outras prisões do mundo, mas se for comparar a realidade do brasileiro de fato, eu ficaria com as minhas dúvidas. Eu sei, porque eu, quando fiz faculdade, eu fui visitar Carandiru, o Carandiru na penitenciária feminina, tá? Eu não entrei na masculina porque realmente era impossível. E garanto para vocês que na época de faculdade, lá para os anos 2000 e pouco, as condições das presas que eu vi com os meus próprios olhos, eu garanto para vocês que muita gente que trabalha todo dia, muita mulher que trabalha todo dia, não tem as oportunidades que elas tinham na cadeia, tá? E eu não estou brincando, eu estou falando a verdade. Então, eu tenho um olhar muito claro para isso, e a gente ouve desde 1970 só o direito do preso. Cadê o direito do cidadão? O Brasil precisa retomar a pensar no direito do cidadão comum, né, para depois se dar o luxo aí de pensar no direito do preso.
Não chegou? Chegou aí? Tá me ouvindo? Só deu um probleminha que eu pisei aqui, mas... João, tá me ouvindo? Tá me ouvindo, Consta? Tô, agora tô. Tá, João, passo pra você já o comentário. Vai lá. Boa, é, como a Fabi e o Consta foram perfeitos no comentário, né, vem dentro desse contexto bandidólatra da esquerda, né, de sempre tratar o bandido como vítima, né, e dentro dessa questão de inserir na lei, né, conceitos equivocados gestados na academia, na universidade, como ressocialização, né, impõe isso pra gente, precisa ressocializar. Não existe ressocializar, né, como que você vai ressocializar alguém que cometeu um assassinato? Tem que punir a pessoa, não existe ressocializar. Isso seria uma ressocialização interna, individual da pessoa buscar se redimir, o que nunca vai acontecer, porque a pessoa que ela ceifou a vida ou cometeu algum outro crime não vai retornar ao seu status quo, né? Cria-se esses termos acadêmicos, né? Racismo estrutural, patriarcado branco, cultura do estupro, essas coisas, e vão jogando na lei, a mídia vai jogando pra gente, vai ocorrendo essa normalização, que não é o caso, né? O Lewandowski, como a Fabi colocou, falou, também mencionou a questão, poderiam explodir as rebeliões. Cara, o que tem uma coisa a ver com a outra, né? E lembrando também que os presos não trabalham, eles não trabalham nas cadeias, na sua grande maioria não trabalham, que seria uma coisa básica, né? Tá lá e tem que trabalhar, né? Vai ocupar a cabeça. E nessas vítimas, né, tanto dos crimes desses cometidos por esses bandidos na saidinha, quanto de outros, por mais que, né, eles digam ressocialização e tudo, no final das contas, quem ampara essas pessoas é sempre uma igreja, não é, não é o Estado, são igrejas que acolhem essas pessoas. Um trabalho de caridade. Então não é de se espantar isso do Lula, ele está jogando para a plateia dele, né, para os eleitores, votantes dele, sabe que o Congresso vai passar por cima, mas vai ficar aquela história, eu tentei. E caso o Congresso, né, seria muito difícil ele não, ele aceite o veto do Lula, cada crime que acontecer daqui para frente tem que pôr no colo do Congresso e do Lula, né, que é uma sinalização muito clara de uma cultura bandidólatra. E os presos passam muito facilmente para o regime semiaberto, né, por mais que eles falem, ah, tem toda uma avaliação, não, é bem tranquilo, todos passam, né, vide Suzane Richthofen, né, Elise Matsunaga, entre outros, que facilmente, com uma tranquilidade enorme, passam para o regime semiaberto e logo estão na rua cometendo novos delitos. Não é o caso dessas duas, que até onde consta não cometeram novos delitos, mas é muito comum, né, preso em saidinha, já estava em 17ª prisão, comete um assassinato, comete um roubo, então o sistema não funciona muito por conta dessa deteriorização por dentro, praticado desde os governos tucanos, petistas e até agora. Obrigado, João Belucci. Paulo Cogos. Era de outra coisa, né? De um sujeito que foi beneficiado por uma saidona, que é o Lula, que foi descondenado pelo STF. Então, o beneficiário da saidona vai apoiar a saidinha dos seus coleguinhas. Mas é isso mesmo que meus colegas falaram. Infelizmente, no Brasil, as leis tiveram a sua função pervertida e elas funcionam de forma invertida. Porque as leis, a função do Estado, melhor dizendo, se é que ele tem que existir, é proteger os inocentes, é impedir que sejam cometidos atos de desordem contra a lei natural, contra a propriedade privada. E aqui nós temos a inversão completa. Os inocentes, trabalhadores, produtivos, são punidos pagando impostos para sustentar os bandidos, os vagabundos, os desordeiros, os subversivos, e quando eles cometem atos contra a população de bem, vitimando pessoas inocentes, causando danos irreparáveis nas famílias, na dignidade sexual de uma moça estuprada, na dignidade de um trabalhador que tem o seu salário roubado, ou pior ainda, matando um inocente, eles são beneficiados através de um sistema sustentado com o imposto dessas mesmas vítimas. E ainda por cima vem a esquerda e fala que as vítimas da sociedade são os bandidos. Sabe o que é isso? Isso é uma revolução moral. Isso aí é a destruição dos pilares da moralidade. Não existe civilização que sobreviva assim. Todas as civilizações, com seus defeitos, com seus acertos, com suas forças e fraquezas, todas elas tinham uma coisa em comum. Elas não deixavam ter desordem, não deixavam ter bandidagem. Agora, quando chega num ponto onde o bandido é beneficiado pelo sistema, nós temos a destruição por dentro da civilização. Uma corrosão moral. Uma corrosão que vai pegar todos os setores da sociedade, mas que começa por uma corrosão moral. Quer dizer, o crime acaba sendo beneficiado, porque o Constantino, ele lembrou muito bem do Becker, né? Que falava em custo-benefício do crime. Uai, toda vez que um criminoso comete um crime, na cabeça dele, ele está se beneficiando, né? Matando um desafeto ou roubando um dinheiro. Se as leis favorecem os bandidos, o que está acontecendo? O crime está compensando. E aí, o que acontece com o trabalhador inocente?
ele se mata de trabalhar para sustentar bandido, ser assaltado, ainda ser assaltado duas vezes, pelo bandido e pelo governo. E aí o que acontece? Ser um cidadão de bem acaba sendo punido. Isso é uma inversão moral que apaga o indivíduo em nome de um falso coletivo, de um coletivo de bandidos. E nisso que o indivíduo é dissolvido, a moral do indivíduo não vale mais nada, a dignidade do inocente não vale mais nada, fica sendo muito fácil para o governo punir inocentes de forma desproporcional, como os patriotas lá do 8 de janeiro. Então, quanto mais coitadismo para bandido, mais tirania para o cidadão de bem. É isso aí, obrigado, Paulo Cogos. Eu quero mandar um abraço ao pessoal de Campo Novo do Parecis. É aqui do estado de Mato Grosso, o Luiz Ernesto Lacombe está lá, o Manuel Carlos, Rafael Metello, Surrelli Bueno, o pessoal está lá em um evento topíssimo que está tendo lá. Ontem o Lacombe esteve aqui, para quem está chegando agora, estou repetindo, já falei isso no início, a Surrelli também. E segunda-feira o Lacombe estará de volta. Agora eu quero aproveitar o momento, pedir para vocês nos acompanhar e assistir o vídeo do nosso parceiro CBF Agrofertilizantes na tela. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradop Show. Contato 669-8419-7930. Um abraço, CBF Agrofertilizantes. Gente, eu esqueci, eu não falei. Não esqueçam, pessoal, se inscrevam no canal. O like é lá no positivinho. Deixa o like, compartilhe o nosso programa, o telejornal Bradop Show. E também ativa aí o badalo das notificações, mais conhecido como sininho, que toda vez que o programa, o telejornal Bradop Show começar, você será avisado. Vamos para mais uma notícia do dia. A OAB Nacional vai ao Congresso para assegurar sustentação oral no STF, diz Simonetti, presidente da OAB Nacional. O anúncio ocorreu durante a abertura da 4ª Conferência Nacional da Jovem Advocacia, que ocorre em Bonito, lá no Mato Grosso do Sul. Vou aproveitar que nós estamos com a advogada com a gente na bancada de comentarista. Vou começar com ela, Fabiana Barroso. Pois é, até agradeço para passar esse tema logo de cara para mim, porque realmente eu estou bem por dentro disso. Nós temos um grande problema no Brasil, quer dizer, mais um, né? A gente não para de apontar problema, mas precisamos apontar. E um deles é a OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil. Ela foi cooptada também pela esquerda faz bastante tempo, tá? Eu sou formada há mais de 20 anos e já vi muitos quadros, mas muito melhores na OAB. Por exemplo, há 20 anos atrás, quando eu me formei, a OAB realmente se concentrava em fazer o papel dela, que é defender a prerrogativa dos advogados. Significa isso? Jamais, em tempo algum, um advogado que reclamasse que não tem acesso aos autos, a OAB jamais iria deixar de ligar, iria lá, não iria lá se meter, porque é obrigação como entidade de classe que ela é, ir lá e pleitear isso. Nós não vimos isso. Eu tenho vários colegas advogados que pleitearam várias vezes. O próprio Elon Musk, né, no Twitter Files, ele veio também e colocou que tem 42 manifestações judiciais do Twitter dessa última leva que não foi respondida pelo judiciário. Se a OAB visse isso, interferisse, ia ser muito útil para a sociedade. Mas atualmente ela só se preocupa com as pautas woke. Então você vê comissão de direito da mulher, comissão de direito LGBT e todas as outras siglas. Você vê várias coisas pautadas nesse sentido. Que tudo bem, podia até acontecer, mas se tivéssemos o principal, se tivéssemos a prioridade, que é a defesa aí, da prerrogativa dos advogados, que isso é fundamental para a democracia. Aí vem o Simonetti. Simonetti também, né? Os meus amigos advogados, eu tenho mais do que um, que foi tentar conversar com Simonetti para explicar e ver se sair, então, uma atitude da OAB federal em relação a esses inquéritos, que são 9 inquéritos, que eu também considero ilegal e constitucional. E ele nada fez. A promessa foi que ele faria, fazer o que está dentro da lei, tá? Ele não fez. E aí eu vejo esse discurso dele tão lá em cima, tão bonito, só que ele está bem atrasado. E por que que ele está fazendo isso agora? Inclusive tem uma parte da fala dele, no finalzinho, que alguém da plateia fala assim, fora Xandão, tá? Isso aconteceu lá no auditório cheio de advogados para o presidente da OAB. E ele respondeu, nós vamos chegar lá ainda. Bonito, né, Simonetti? Sabe por que ele está fazendo isso, gente? Eu não vou mentir para vocês.
porque é ano eleitoral na OAB. E eu fico, gente, com uma profunda tristeza, porque até na OAB as pessoas se movem de forma política acima do que deveria defender. Então, desculpa, Simonetti, mas de mim você tem zero respeito, não importa o que você faça. E essa questão que ele está falando aí de levar e fazer com que cumpram a lei acima do regimento interno, morgou, pescou, e foi o Toron aí que se sentiu bastante ofendido porque o Alexandre de Moraes pegou ele ali num tribunal e não foi legal a sustentação mesmo, dizendo o óbvio que, já, que a lei está sempre acima do regimento interno, e o Alexandre de Moraes foi lá e deu uma bronca, inclusive, nele. E, gente, não tem essa. A lei está acima de qualquer regimento interno, nem que seja do Supremo, e tem que se enquadrar na lei. É essa a ordem das coisas. Então, a gente precisa voltar para a normalidade. Perceba, a gente anda, anda, anda em círculos, e os problemas, os principais, os piores, são sempre dos mesmos. E justamente por excesso de poder e bananice de outros. Simonetti, desculpa, mas não me convence. Obrigado, Fabi. Rodrigo Constantino. A vantagem de falar depois da Fabi nesse caso é que eu posso falar apenas assim, acompanho a relatora, né, e ela tem mais conhecimento de causa. Mas eu tinha separado alguns itens aqui que vão basicamente na mesma linha. Primeiro, sobre o aparelhamento da esquerda na OAB. Eu, faz alguns anos já, chamo de forma muito carinhosa a OAB de Ordem dos Advogados Bolivarianos. Né? É isso aí, virou um instrumento da esquerda faz muito tempo. Aquele outro que veio antes do Simonetti, então, o Felipe Santa Cruz, lá nem se fala. Esse é petista de carteirinha. É, sobre a fala do Simonetti, cheia de intensidade e verve, né? É, os americanos diriam assim, too little, too late. Né? Tarde demais e pouco demais. Não convence. Né? Eles estão hibernando faz muito tempo. Eles não viram a perseguição toda que o sistema tem feito a cidadãos com presos políticos, censura. Aliás, alguém no chat perguntou ali se a minha censura e a do Paulo Figueiredo foram antes ou depois do 8 de janeiro. É uma pergunta importante, que muita gente deve achar que foi depois. Foi antes. Então, a gente é acusado de fomentar um golpe só se eles estavam lá no Minority Report, né? Porque foi antes, foi na virada do ano. É, isso aí que a OAB está fazendo é o bom e velho corporativismo, é o espírito de corpo, né? Porque é, quando mexe com a advocacia, aí não. Espera aí como é que a gente vai ganhar nosso pão diário, né? Todo dia? Não vem mexer na estrutura que a gente está acostumado aqui. Mas o resto eles não estão nem aí, né? Que vários advogados não tenham acesso na íntegra aos autos, que o devido processo legal não esteja sendo respeitado e tantas outras coisas, né? É, sobre isso que a Fabi acabou de falar, eu tinha separado aqui, porque eu que sou leigo no assunto sei, né? A lei tem que estar sempre acima da norma e ele está propondo uma lei para garantir o que já existe? Pô, então a saída para basófia toda vai ser mais alguma pressão institucional de uma coisa que já existe, ela não está sendo respeitada. É algo diferente. O artigo 43 do Regimento Interno do Supremo é tão abrangente que chegou no planeta todo. O Elon Musk entrou num inquérito por conta, a princípio, disso. Eu acho que o Elon Musk está ameaçando o estabelecimento físico do Supremo. Vai ver que ele quer que um foguete daqueles dê marcha ré pousando direto no STF, eu não sei. Até a Gazeta do Povo escreveu hoje lá uma reportagem mostrando, olha, isso está inadequado, para dizer o mínimo. Né? A gente tem que usar alguns eufemismos, mas o artigo 43 do Supremo Tribunal Federal, do Regimento Interno do Supremo, hoje está acima de tudo, está acima de qualquer lei, da Constituição. Então, assim, para, gente, não precisa de projeto de lei nenhum, não. É só que as pessoas respeitassem o que já existe. Mas com esses guardiões da Constituição está difícil. Os pais pensadores, os pais fundadores das repúblicas e tudo, eles vislumbraram esse perigo e pensaram no mecanismo de freios e contrapesos. É o Senado que tem esse papel. Mas por onde anda o senador Rodrigo Pacheco? Sentando em cima de tudo aquilo que é instrumento para conter a tirania de toga, né? O abuso de poder, o arbítrio de alguns ministros. Obrigado, Consta. João Belucci.
o Constantino falou e a Fabi também, e com relação à censura do Constantino, eu até tenho falado muito isso, que essa censura dele, do Paulo Figueiredo, do Fiuza e de tantos outros, ela não tem a saidinha, né? Ela é uma pena eterna, né? Não tem prazo e não tem a saidinha, né? Precisaria ter a saidinha, né? Ó, no dia dos pais, das mães, no Natal, ele pode usar, né? Então, para você ver como é uma pena eterna inventada pelo TSE e pelo STF. A OAB ela tem a anuidade dos conselhos de classe mais cara de todas as categorias, e porque antes se justificava, e ela não é submetida ao Tribunal de Contas, e antes ela tinha essa justificativa, porque você tinha nos fóruns, né, já rodei muitos fóruns no Brasil afora, aí, tinha a sala dos advogados, que você pegava os processos físicos, tirava cópia, passava fax, toda uma burocracia antigamente. Hoje é tudo digital, mas a anuidade continua super cara, ou seja, a OAB, além de tudo, ela é riquíssima. Com relação ao Simonetti, a eleição para esse presidente federal, né, da Nacional da OAB, é indireta. A gente, como advogado, vota no representante estadual e depois esses representantes fazem a votação para o federal. Então, a OAB fala muito de democracia, mas, na verdade, não pratica. Pratica esse parlamentarismo às avessas. E tem o Paulo Faria, né, que é advogado do Daniel Silveira, o Emerson Grigoletti, que também é advogado nos inquéritos, ele já denunciou há muito tempo várias irregularidades. O Emerson Grigoletti postou até recente que já tem na lei lá do abuso de autoridade tudo isso que vem acontecendo, que era só utilizar, né? Mas o Simonetti não, ele estava usando com fins eleitorais. Ele vedou, o STF vedou as sustentações orais depois que o Sebastião Coelho, o ex-desembargador, foi lá fazer sustentação oral e deu um banho de realidade nos ministros, né, que vivem nos seus palácios acarpetados e não têm noção da realidade. Eu acho que eles não têm noção mesmo, eles acham que são queridos de fato, que estão fazendo um bem, salvando o Brasil de pessoas muito maléficas. Ele deu aquele banho de realidade e depois eles passaram a tirar a sustentação oral ou por online, aquele choque de realidade foi muito duro para eles. Mas a OAB prega a democracia, não pratica, porque a eleição é indireta, é um conselho que não é fiscalizado por ninguém, o Tribunal de Contas não fiscaliza, é caro pra caramba, então é bem lamentável, foi bem para inglês ver mesmo. Foi depois justamente do Toron, o advogado petista, né, lulista, que é quando incomodou ele, incomodou esse mainstream jurídico, ele falou, pô, agora precisa se mexer, né, porque quando eram os outros advogados, não desse mainstream, até aí eram os extremistas, né, agora que incomodou essa classe principal, aí ele se mexeu. Obrigado, João Belucci. Já passo o comentário para o Paulo Cogos. Anselmo, eu também voto com a nossa bela e brilhante relatora, que teve também, junto com o brilhantismo, teve a coragem de falar a verdade nessa hora. Porque pessoas como Simonetti, eles contam que as pessoas não vão ter memória ou não vão ter discernimento do que realmente acontece, de todo o interesse político por trás. É claro que agora o que ele está fazendo, analisando objetivamente, é bom. Que haja o direito à sustentação oral, né? Afinal, Sêneca, Eurípides falavam, a outra parte deve ser ouvida. Isso é uma base do direito ocidental, isso é uma base do devido processo. Mas a análise política tem que ser feita também, junto com a questão jurídica. Afinal, todo o sistema está preso nesse monopólio, que é a OAB. Eu defendo que essa verdadeira reserva de mercado, que são os conselhos de classe, todos os conselhos de classe, seja substituído por uma livre concorrência. Se houvesse o direito à livre concorrência e o advogado pudesse advogar sem ter que passar por esse exame de admissão a uma guilda, certamente os advogados exerceriam seu direito de criar outros sistemas alternativos, um sindicato privado de advogados, por que não, que, por causa da concorrência, sofreria uma pressão do próprio mercado para fazer a sua função e defender o devido processo da lei na sociedade, sem ficar preso a interesses políticos. Mais uma vez, o livre mercado é a solução. Obrigado, Cogos. Obrigado pelo comentário. Eu estou muito feliz pelo seguinte. O Braddock Show hoje, além, claro, de toda a direita nacional do Brasil, que já está com a gente, tem muita gente da esquerda aqui, a gente acompanha a produção me falando do chat, que o pessoal da esquerda está aqui. Então, eu quero agradecer a vocês pela audiência. O que é bom, eu sei que vocês estão procurando. Então, faça parte da direita. O Braddock Show está aqui, de graça para vocês. Então, ó, esse é o momento, viu, de você dar aquela virada de chave e entrar para o lado certo do Brasil. Eu quero pedir um like, gente. Mais de 10 mil pessoas nos assistindo e 4.400 likes. Eu preciso de vocês. Preciso muito de vocês. Mas assim, de um tanto que vocês nem imaginam. O pessoal da esquerda que está aí, deixa o like lá para nós também. Pode ter certeza. Na hora que
clicar no like, vocês já vão sentir o lado da direita. Vamos lá, 20 horas e 45. Oi, fala aí, Cogos. Não, eu queria mandar um recado pro pessoal da esquerda que tá aí no chat. Pessoal da esquerda, venham xingar a direita aqui no Braddock Show. E vocês podem também nos xingar por superchat. Não, não é só xingar. Pessoal da esquerda, pessoal da esquerda, é uma oportunidade que vocês estão tendo. Nós falamos oportunidades agora há pouco nas saidinhas. E agora, a oportunidade de vocês olharem para o lado certo. Eu sei que Deus está tocando o coração de vocês neste momento. Eu tenho certeza disso. 20 horas e 46 minutos. Vamos lá para mais uma notícia do dia. O deputado federal e pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, Guilherme Boulos, foi condenado a pagar R$ 53.205 por divulgação irregular de pesquisa eleitoral que teria induzido o eleitor ao erro, segundo decisão do Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo de quarta-feira. Rodrigo Constantino. A esquerda radical manipulando, distorcendo coisas, tentando enganar. Não posso acreditar numa coisa dessa. Eu não posso acreditar. Bom, essa turma, Boulos e companhia, o Lula, que hoje disse que tem que ter uma lei contra a mentira, né, o maior mitomaníaco da história. Como é que é o nome do Danones? O André Janones. O André Janones, que se vangloria, se gaba de ir ao limite da lei para enganar os outros. Quer dizer, essa é a turma, o imitador de focas, que defende eles todos e que chama qualquer um de extremista, de fascista, achando que é importantíssimo censurar todo mundo que discorda dele porque são pessoas perigosíssimas. Essa é a turma respeitada pelas nossas autoridades supremas no que diz respeito ao debate de combate de discurso de ódio e de fake news. Então veja com o que a gente está lidando. Alguém tem alguma dúvida que o TSE, numa disputa dessas, imagina que o Boulos chegue ao ponto de disputar, por exemplo, a presidência da República isola com um bolsonarista, alguém tem dúvida de que o TSE estaria protegendo o Boulos e esmiuçando e inventando coisa e calando o bolsonarista de falar até mesmo quem é o Boulos? Se a gente não podia falar que o Lula era próximo dos ditadores comunistas todos, que ele ajudou a fundar o Foro de São Paulo junto e que ele sempre demonstrou apoio, o que está acontecendo? Então, de novo, né, a turma que está acompanhando aí para destilar ódio, já que o amor venceu no nosso chat, parem para pensar nisso. Eles podem mentir, eles têm salvo conduto para manipular, eles podem distorcer tudo, que nada acontece, não tem um esquerdista desses em inquérito de fake news. É como se a esquerda não mentisse. Logo quem, né? Logo quem? Então, isso virou um instrumento de perseguição. Quem não se deu conta disso ainda e fala não, mas também discurso de ódio não pode. Não, mas o Felipe Neto tem razão num ponto. Não pode deixar o cara falar aquilo na pandemia. Não entendeu nada. Quem reflete dessa forma precisa refletir um pouquinho mais. Ah, Consta, eu gostaria de falar tanta coisa aqui, mas eu sou só o mediador do programa, então eu vou deixar para vocês. Eu mando um abraço pessoal dos Estados Unidos que estão nos assistindo, um abraço a todos vocês, muito obrigado pela audiência. Pessoal da Inglaterra, a todos os países que se encontram aí na audiência do Braddock Show. Fabi, passo para você. Pois é, né? Aí eu só vou tirar um barato aqui da cara do Constantino, porque aqui alguém no chat já deve ser da esquerda radical, que escreveu assim, esquerda radical, que é como você fala, eu achei graça. Bom, falando do Boulos aí, eu achei o valor baixo, né? A primeira consideração. Também a segunda consideração, eu acho, só acho, que se isso fosse levado ao Tribunal Superior Eleitoral e não ao Tribunal Regional Eleitoral, talvez, o Boulos era capaz de ganhar uma regressiva. O que significa isso? Que ao invés de pagar, ele iria receber, né, os 50 e poucos mil reais. É desesperador, tá, gente? Porque a pesquisa, pelo que disse ali a própria, quem puniu ele, né, o Tribunal de Regional Eleitoral daqui de São Paulo, diz que ele praticou mentira, fake news não existe, mas mentira eleitoral existe legislação para isso, tem que ser punido de verdade. Então,
primeira punição aí para o Boulos. Eu só espero que isso sirva para quem já está pensando em votar no Boulos, aproveitando o pessoal da esquerda radical que está aqui no chat, para reconsiderar esse voto, tá? Porque ele já está dando encrenca antes, né, de entrar e ser prefeito. Que Deus tenha misericórdia de nós e que realmente o Boulos não assuma, porque nós já sabemos, né, pelo andar dele, a gente acompanha a história política dele, e vai ser um pesadelo para a cidade de São Paulo, que está largada, abandonada e precisa de um prefeito melhor. Obrigado, Fabi. João Belucci. Se realmente o Boulos, prefeito de São Paulo, seria uma tragédia sem precedentes. A gente já sobreviveu a Erundina, Marta Suplicy, o ciclista Haddad de fim de semana, mas realmente seria uma tragédia maior que esses, né? Muito provavelmente seria pior, né? O Haddad, ele até tinha fama de chegar atrasado na prefeitura, era bem ruim, né? E o Boulos, além de ser um mentiroso contumaz, ele a Sâmia Bonfim, essa turma de baixíssimo nível da esquerda, posta coisas até hoje, né? Fala fascista, genocida, e tá tudo bem, né? Nenhuma conta de esquerda nunca cai, nunca inclui inquérito nenhum. A gente vê essa disparidade completa, né? E o Boulos, sempre que disputa eleição, ele pega o seu Celta, né? Esse personagem ridículo, né? Infantil, com o Celta dele, com o Celtinha. Aí ele fala, eu moro no Campo Limpo. Como se morar no Campo Limpo fosse algum demérito, como se fosse um bairro ultra pobre. Não, como todos os bairros em São Paulo, tem sua área nobre e a sua área não tão nobre. E a dele fica na área nobre do bairro Campo Limpo. Inclusive, sempre podem observar na mídia, sempre mostra um close bem perto dele na casa, porque é uma casa de tamanho expressivo. Aí mostra bem pertinho a casa do Boulos no Campo Limpo, porque não dá tomada geral, né? Então, que é uma casa expressiva, né? E no Campo Limpo é um bairro bacana de São Paulo. Quando ele disputou a última eleição que ele perdeu para o Bruno Covas, ele chegou num dos momentos mais patéticos do debate, até falar, o Bruno Covas falou que não tem dinheiro, né? O Bruno Covas já falecido e que depois o Ricardo Nunes assumiu o falecimento dele. Ele falou, o Bruno Covas mente, fala que não tem dinheiro em caixa. Tem sim, tem, sei lá, acho que era 2, 3 bilhões na época. Aí o Bruno Covas até respondeu, falou, mas Boulos, o orçamento ele é carimbado, ele tem uma destinação, não é que você vai chegar na prefeitura, tem 3 bilhões para você sair gastando, né? Para você ver como o desconhecimento total. O Boulos nunca administrou nada na vida, né? Como normalmente acontece com essa turma do PSOL. O único problema dessa punição que eu vejo para ele é que talvez, né, estamos punindo a esquerda aqui para já vir com tudo para cima da direita, como é a tendência, né, dos tribunais eleitorais. Infelizmente, desequilibrar o jogo, na minha visão, é o que tem parecido. Obrigado, João Belucci. Paulo Cogos, fala com a gente. Bom, Samuel, o que esperar do Boulos? Eu só quero que a população... Para mim, isso aí é até uma forma de intervenção divina, né? Porque escândalos do Boulos vindo à tona, parece que Deus realmente está na torcida pela cidade de São Paulo, fazendo tudo o que é possível, desde que, é claro, não viole o livre-arbítrio. Afinal, Deus não viola o livre-arbítrio da criatura. Mas eu sempre falo, Deus fez a parte dele. Olha aqui as paisagens do Brasil, olha os recursos minerais do Brasil, olha as mulheres do Brasil. Agora, nós temos que fazer a nossa parte. Então, Deus está lá, ó o Boulos aí, apoiador de Hamas, né, com esses escândalos todos. Agora, é só não votar no Boulos. É só não votar no Boulos. Todas as dicas, toda a ação divina na história está sendo mostrada na nossa cara. Agora, o que, que leva alguém a votar no Boulos? É um sujeito... Você vê que o PT não tem candidato à prefeitura. Por quê? Porque eles já, a esquerda toda está focada no Boulos. Ou seja, todo esse aparato, todos esses partidos responsáveis por escândalos de corrupção, por relativismo moral, por dinheiro para a ditadura, por censura, todos eles focando no Boulos. Ou seja, se a esquerda está focando no Boulos, o cidadão de bem, as pessoas honestas, trabalhadoras, tem que focar em tirar o Boulos. Então eu peço, pelo amor de Deus, que esse seja o foco do cidadão paulistano. Tirem o Boulos. O que, que ele vai fazer se ele for eleito? Ele vai acabar com a cidade. Como nós já... Imagina só, o Belucci bem lembrou, né? Nós tivemos aqui Erundina, tivemos aqui Kassab, tivemos aqui Dória, pelo amor de Deus, Bruno Covas, Haddad, chega, chega. Será que o paulistano não consegue eleger alguém de direita? Será que depois de apanhar tanto assim, não conseguimos eleger alguém de direita nessa cidade? Por quanto mais tempo, meu Deus, essa punição para a cidade de São Paulo? Eu estou falando, se você tem imóveis para vender, ele vai desvalorizar o seu imóvel. O simples fato dele ser eleito vai desvalorizar o seu imóvel, você não vai conseguir vendê-lo a um preço decente.
ele vai fazer subir os aluguéis, porque eu tenho certeza que o plano diretor de um cara desse vai inviabilizar a construção civil. Bom, se vocês querem o caos, a bandidagem, a desgraça econômica, votem no Boulos, então. Mas se vocês são cidadãos de bem, me escutem. Obrigado, Paulo Cogos. Aproveitar até a fala do João Belucci. O Haddad, ele chegava tarde também, né? Não tinha horário para chegar. E lembrando que ele foi o pior prefeito que São Paulo já teve. Então, me diga quem tu andas, que eu direi quem tu és. O exemplo está aí, está muito simples. Vocês estão tendo agora, o pessoal de São Paulo, capital, a oportunidade de trazer uma pessoa certa, uma pessoa séria para cuidar de São Paulo. Porque, pelo que eu vejo, faz... Eu estive em São Paulo no início do ano, mas o que a Fabi, o João Belucci falam, o Cogos, São Paulo está bem, bem jogado. Eu encontrei um amigo lá também que falou, cuidado com o celular. Aí eu falei, Jesus amado, deixei no hotel, fiquei sem falar porque dá medo mesmo. Mais de 11.560 pessoas em plena sexta-feira. Muito obrigado a vocês aí que estão assistindo. Ó, o like. Like é lá no positivinho, é um recado rápido, não esqueçam, tá, gente? Vamos para mais uma notícia. Olha isso. Associação de Atletismo Universitário dos Estados Unidos proíbe atletas trans em esportes femininos. A nova política foi aprovada de forma unânime pelo Conselho da Associação, com 20 votos favoráveis e nenhum contrário, Rodrigo Constantino. Ei. Olha, esse assunto é um dos mais cabeludos que tem, né, para mexer, porque é uma turma muito raivosa, muito... muito diminuta, mas muito barulhenta e organizada, e adora meter processo em todo mundo, intimidar. Como todo fanático ideológico, eles querem vencer no grito, né? Mas eu vou citar aqui a autora do Harry Potter, a J.K. Rowling. Né? Ela está comprando muito essa briga por conta de leis absurdas, principalmente na Escócia ali, mas no Reino Unido como um todo, a coisa está muito estranha já na Inglaterra também, né? Criaram essa coisa toda de discurso de ódio, de preconceito, transfobia, e hoje é considerado transfobia o sujeito dizer o seguinte: eu sou contra o homem que acha que a mulher espancar até a morte mulher no ringue. Atenção, eu acho errado homem que se sente mulher ter o direito de entrar num ringue e espancar até a morte uma mulher. Isso hoje em dia virou algo controverso. Então, de novo, o problema... para a gente ter chegado a esse ponto insano e ter que comentar essas notícias que caem entre nós há 5 anos atrás, qualquer um ia olhar e falar, pelo amor de Deus, o que está acontecendo aqui? Tira isso, é esquete de humor, né? Pelo amor de Deus. O problema é a espiral de silêncio. É o medo que vai sendo incutido nas pessoas normais, que quase todo mundo olha para isso com misto de espanto e diversão, até entender que é sério, até entender que a sua filha tá ferrada no mundo do atletismo porque tem barbado achando que vai disputar com elas, né? Nós chegamos a esse ponto insano. Então, de novo, as pessoas têm que ter coragem de furar a bolha, de remar contra a maré, de constatar o óbvio. Não é porque o sujeito se acha mulher que ele é mulher e vai disputar categorias esportivas que a testosterona, a força física... faz muita diferença, né? Não é por isso que ele vai disputar com as mulheres, porque ele tem algum problema que ele tem que tratar. Anorexia, nós tratamos no DSM-5, aliás, como disforia de gênero, como uma doença. O sujeito está lá com 30 quilos achando que está gordo, a gente não vira e coloca ele na dieta. É isso aí, viu, gente? Esse assunto é muito, mas é muito sério mesmo. Existem as leis, homem não pode bater em mulher, independente... Eu vou aproveitar e vou falar com a advogada que está com a gente aqui. Fabiana, a gente vê as leis aí no Brasil e no mundo e, de repente, a gente não é contra, cada um por si, cada um decide o que é. Mas aí, lá no ringue, como consta, viu, e nós já vimos vários vídeos nas redes sociais, um homem, uma pessoa trans, batendo em uma mulher de uma forma que a mulher chega a desmaiar. A gente, pô, eu já vi assim, falei, caramba, matou a pessoa. Fabi, passo para você. Pois é, inclusive essa semana foi o julgamento do menino Miguel, que eu vou falar desse assunto porque tem a ver, que foi um dos crimes mais bárbaros que eu já vi praticado
por duas mulheres aí, tá? Uma delas tomava hormônios, então tem todo um estudo agora sendo feito em relação a isso, e eu me pergunto até onde vai, tá? Não assim que isso não fosse, não deixaria de ser cometido se não fosse pelo casal ali, mas a brutalidade do negócio e do que se trata. E você não vê uma feminista levantando a causa, nem que seja para defender o pobre Miguel. Porque esse menininho, gente, é uma das piores histórias que eu já vi no crime brasileiro e eu acompanho. Então, sei do que eu estou falando. É assim, é bárbaro, é triste, é assim, muito, muito lamentável. Pondo isso, o Constantino citou, mas eu vou citar a Ana Paula Henkel. A Ana Paula, num dos CPECs que eu participei, como eu estava na plateia, ela fez uma das melhores palestras do CPEC, na minha opinião, porque ela realmente mostrou a diferença em relação às mulheres no esporte, às mulheres dos homens, porque ela já foi atleta. Então, aqui, os dados que ela trouxe, fica muito claro, jamais uma mulher biológica, né? Uma mulher que nasceu biologicamente mulher, ela jamais, por mais hormônio, por mais capacidade física, por mais treino que ela faça, ela não tem condição de competir com um homem, tá? Por mais que também um homem tenha tomado hormônio para ficar feminino, etc. A capacidade do pulmão, a capacidade cardíaca, a capacidade de força é completamente diferente. A estrutura é completamente diferente. E nessas horas é que a gente vê muito a diferença. E um caso também icônico, né? Foi a mulher do filho do Lula, né? Que denunciou esse caso, ficou público na delegacia da mulher, e a gente viu nenhuma feminista defendendo uma das principais pautas, que é verdade, é verídico, é verdade que mulheres sofrem violência doméstica para valer, para dedéu, né? Um dos grandes problemas do Brasil é a violência doméstica, né? Em nenhum momento a gente vê feminista defendendo as mulheres em relação a isso. Elas querem, na verdade, arrancar sutiã, pregar aquelas coisas horrorosas em praça pública, falar que nós queremos, pautando como se fossem o pensamento de todas as mulheres, que nós queremos direitos, que não faz nem parte da nossa pauta aí, porque como mulher, na verdade, a gente só quer ter os mesmos direitos e a mesma voz, né? Então fica muito, mas muito complicado quando você tem aí tudo escalonando para que um odeie o outro. E aí, aqui não tem nada a ver com sexualidade, com qual opção você vai ter na sua vida lá, quatro paredes. Cada um pode fazer o que quiser, não é disso que eu estou falando. A gente está falando quando interfere. Eu tenho certeza que ninguém gosta de banheiro, aqueles banheiros que são, que são dos dois sexos. A gente sabe, também são dados, não tenho culpa de dados, tá? Mas estatisticamente, também existem muitos problemas, principalmente em colégio, com quem tá com outro sexo, né, invadindo o banheiro, gente. Isso é realidade, então não é preconceito, né? A gente está falando de coisas reais. Entre proteger um menor, que eu dei o exemplo aqui do caso Miguel, e um barbudo que resolveu não ter mais barba, desculpa, mas eu vou sempre pender aí para o menor. Obrigado, Fabiana Barroso. Eu já convido o João Belucci para o comentário. Recomendo muito que os ouvintes, telespectadores, sigam a, chama, eu não sei se diz nineonline.org, é nine, né, nine.org, B-O-R-G, ela fala bastante desse assunto, e ela fala até, argumenta nesse sentido, que é simplesmente impossível um homem se sentir uma mulher, né, um homem originário, porque ele não tem o quadro de referência sobre esse aspecto, não tem como, né, e ela aponta que a questão da autoginefilia, né, que ela fala que tem tido muitos estudos a esse respeito, dizendo que essa autoginefilia seria uma questão de uma espécie do fetiche sexual dessa pessoa ser se vestir de mulher, né? Então, que vem crescendo muito esse tema, né, finalmente sendo trazido à tona, seria esse o fetiche sexual e envolve, inclusive, o uso do banheiro feminino, né, que, na verdade, muitos deles, inclusive, ainda têm o prazer sexual masculino, né, que seria uma coisa mais de um fetiche, que com essa questão dos trans, né, saindo à tona, assim, eles podem sair dessa masmorra e fazer isso livremente, né. Então eu recomendo muito seguir ela. E como nos ensinou o Flávio Morgenstern, né, há 10 anos atrás não se falava desse tema, né, então é mais um tema imposto top-down pelas elites globalistas que
querem destruir nossos quadros de referência. Então, porque não se falava desse tema, né? Todo respeito a quem se identifica como mulher, se identifica como trans, mas assim, é uma coisa imposta, né? Forçada. Ninguém tem nada contra vocês, façam o que vocês quiserem, mas não desfacelem os valores da sociedade e as regras de conduta que já são impostas, né? E só para fechar esse tema, né, que foi evidentemente uma decisão correta, né, de proibir, porque são homens originários, né? A questão que o Consta mencionou da J.K. Rowling, né? Que até na notícia, eu estava vendo aqui na PTNN ou CNN, né, falando que ela ataca os atores do Harry Potter por apoiar o movimento trans. Ela não atacou ninguém, ela simplesmente expôs o que a gente está falando, que ela é contrária a essas coisas, né? Isso não é atacar ninguém, porque os dois atorezinhos lá, o que faz o bruxinho e o outro que faz a menina, né, deram declarações contrárias a ela, ó, apoio o movimento trans e tal. E ela nunca atacou ninguém, né? Mas nessa nova verborragia, né, que tudo é ataque, tudo é... A democracia, tudo é extrema-direita, ela está sendo colocada, né, na masmorra, e ela tem falado tranquilamente, ó, oh, estou aguardando aqui ser presa, né? Você presa por emitir a minha opinião. Então, ela é, nesses tempos atuais, dá para se dizer que ela é bem corajosa. Então, acertou a decisão de proibir os homens, né, nos esportes femininos. Obrigado, Belucci. João, Paulo Cogos, já ia passar para ele mesmo. Vai lá, Cogos. Olha, também dá medo de emitir a opinião no caso desse, porque hoje é criminalizado falar uma obviedade científica. Homem é homem e mulher é mulher. Isso aí está na Bíblia, está em Gênesis, mas a ciência também fala a mesma coisa. Tanto é que por mais que se fale em expressão de gênero, em identificação de gênero, etc, etc, só tem dois sexos biológicos. Tem homem e mulher. Ah, mas e os hermafroditas? E as mutações dos genes, etc? Como o próprio nome diz, são mutações, são anomalias, são problemas de má formação genética, né? Então, biologicamente, existem dois sexos, homem e mulher. Agora, qual é o papel do homem e da mulher? Eles precisam se adequar à realidade. Eu posso me sentir uma aeronave, né? Eu me sinto um helicóptero de ataque, imaginem só. Eu não posso ser discriminado, maltratado e perder meus direitos por isso. Porém, alguém precisa falar com alguém, você não é um helicóptero de ataque. Viu? Deixa eu te explicar. Alguém tem que ter a caridade de falar a verdade para mim. Se eu me sentir um helicóptero de ataque e pular da janela, eu vou me esborrachar no chão, eu vou morrer. Se eu me sentir um helicóptero de ataque e achar que eu tenho uma blindagem que aguenta até disparos de 30 milímetros, eu vou tomar um tiro de 38 e vou morrer. Então, o que eu quero dizer com isso? A melhor maneira de fazer o bem à pessoa que tem essa identificação sexual não condizente com seu sexo biológico é falar a verdade para ela. Agora, no que tange aos esportes, nós temos um outro problema aqui. Nós temos o dever de proteger os outros. Então o sujeito vai lá se sentindo mulher para bater numa mulher, ou nem precisa falar em esportes de esportes violentos, né? Boxe, luta livre, mas se você for falar, por exemplo, em atletismo, em futebol, em natação, é justo com a competidora ser obrigada a competir com alguém que tem uma outra conformação biológica? Vamos supor que um boxeador peso-pena, ele se sente um peso pesado, ou vice-versa, não, um peso pesado se sente um peso-pena. Ele pode ir lá espancar um cara do peso-pena? Não, isso é antidesportivo. Isso não é uma competição justa. Então, o critério biológico tem que ser aplicado, como fez muito bem essa associação americana. Fizeram muito bem, porque nós não podemos tornar a competição algo injusto em nome do politicamente correto. Oi, estão me ouvindo? Agora sim. Sim, ué. 21:09 do horário de Brasília. Obrigado, Cogos, pelo comentário a todos aí. Eu já vou partir para outra notícia do dia. Olha a Argentina, gente. Vou trazer uma pauta falando da Argentina. A Argentina demonstra progresso impressionante na economia, diz o FMI. Segundo a diretora do fundo, Julie Kozak, a inflação tem caído mais rápido do que o previsto sobre o governo de Javier Milei e Rodrigo Constantino. E onde estava Javier Milei hoje? Com o nosso herói Elon Musk, anunciando que a Argentina vai oferecer abrigo, se o Musk quiser, para os funcionários do X que estão sob ameaça no Brasil, e também anunciando um grande fórum de debates sobre a liberdade. Dois libertários se encontram, o Cogos deve estar feliz, e todos nós também, né? Olha,
Eu falei desde o primeiro dia. A presença desse país vizinho nosso, do Los Hermanos, sob um governo de direita, né, liberal, reformista, vai ser uma presença muito incômoda para as redações da nossa imprensa no Brasil. Porque comparação se faz na margem. O Milei pegou um cenário de terra devastada. A turma lulista que passou ali deixou a inflação em 160% ao ano, miséria em 40%, tudo destruído. E na margem as coisas estão melhorando. Terceiro mês que a inflação vai indo para um patamar um pouquinho mais razoável, civilizado, choques de liberdade em vários setores, a Argentina na margem sendo elogiada pelo FMI, colocando a casa em ordem. Vai demorar porque era um cenário de terra devastada. E o Brasil? O Lula pegou a casa em ordem. Paulo Guedes, apesar de uma pandemia, entregou sim um governo muito mais ajustado junto com Bolsonaro, as contas públicas. Hoje, o Itaú está lá se manifestando. O cenário das contas públicas está terrível. O Armínio Fraga, que fez o L, está falando: estou com medo, não aprenderam nada. E falta espelho para entender que ele é que não aprendeu nada do que é o PT. E por aí vai. Então, na margem, o Brasil, ladeira abaixo. Na margem, a Argentina subindo. E ainda mais agora junto com o Milei. É um baita incômodo para essa turma de militantes da velha imprensa que juravam que a extrema-direita no poder na Argentina ia ser um caos. E o Lula ia finalmente salvar a democracia e consertar de troco a economia. É óbvio que eles vivem só de narrativa e quando alguém dessa turma diz uma coisa, você pode fazer o contrário, que dificilmente vai errar. É isso aí, Consta. Vou aproveitar, já que estava o Elon Musk juntamente ao Javier Milei, quero convidar o Cogos para o comentário. Olha, é muito interessante que se forme uma direita na América Latina, porque isso pode ser de grande ajuda também para o Brasil. O Brasil não pode só depender, por exemplo, da boa vontade do Trump. Nós torcemos todos para o Trump ganhar a eleição nos Estados Unidos, mas é importante também que haja uma direita bem articulada aqui no Cone Sul, de forma tal que haja uma autonomia da direita que não dependa das eleições americanas nas próximas vezes. Então a aproximação do Elon Musk com a Argentina, primeiro que dá uma guarida para os funcionários do X, o que diminui o poder que a ameaça dos censuradores do judiciário tem, e ao mesmo tempo mostra o sucesso desse empreendimento libertário, tanto no setor econômico, que o Constantino muito bem falou, quanto no setor das liberdades civis. E o interessante é que o Milei, ele está com fortíssimo capital político para mostrar essas virtudes da liberdade, porque a economia está indo bem. Então o argentino que não tem conhecimento de questões políticas mais profundas, ele está sentindo na pele as benesses da liberdade. Porque a fórmula que o Milei adotou é aquilo que nós sempre defendemos aqui, eu, Consta, o Musa: corta imposto, corta gastos, para de expandir a oferta monetária, libera a economia, acaba com as regulações. É óbvio que a economia vai decolar. Por quê? Porque não é nem o governo que faz, é o próprio empreendedor que estava travado pelas amarras peronistas, que agora é livre para empreender. Essa é a mensagem que o Milei está nos mandando. Agora, como é que o empreendedor empreende? Ele comunica ideias. E aí nós temos do outro lado a censura das ideias, como o Alexandre de Moraes faz aqui no Brasil, censurando ideias, e o Elon Musk representando essa liberdade de se comunicar junto com a liberdade econômica do Milei, unidos pela libertação do Cone Sul. Eu gostei realmente, Costa. Obrigado, Cogos. João Belucci, vai lá. Foi realmente um encontro histórico, né? O que me parece é que eles já teriam um encontro por outros temas, e aí dentro desse caldeirão que surgiu com essa questão dos Twitter Files, já aproveitou, e também o Milei falou que está à disposição. E a gente observa não só a queda da inflação, né, como a melhora dos números, ele não tem essa perda de popularidade que às vezes sai na mídia, ou tentam jogar na grande mídia, né, todos os problemas da Argentina no colo do Milei, né, que ele assumiu em dezembro, né, ele assumiu em dezembro, é importante lembrar. E o peronismo, né, as heranças lá do Cristina Kirchner, Alberto Fernandes, né, lembrando que o Alberto Fernandes sequer teve a coragem de disputar a reeleição, né, de tão mal avaliado e tão ruim que era o seu governo, eles até forjaram, não dá para dizer que forjaram, né, é perigoso falar essa palavra,
Mas na época teve até uma espécie de atentado, né, contra a Cristina Kirchner. Lembra que o rapaz chegou com a arma bem perto e conseguiu errar, a arma falhou, né, até criar essa cortina de fumaça. E nem assim adiantou, né? O Alberto Fernandes não saiu. Ele está sendo investigado, inclusive, agora, né? Então, o Milei vai bem. É muito importante essa criação de uma direita mundial. E a mídia brasileira, né, e internacional tem falado de forma mentirosa que é uma coalizão internacional de extrema-direita, né? Quando alguém usa o termo extrema-direita, a gente já sabe, tem que entender que ou não faz a menor ideia do que está falando ou está mentindo, né? Então, okay? É uma coalizão de interesses de governantes de direita, sendo que o Milei é um ultralibertário, né? Não sei nem se tecnicamente se enquadraria numa direita, mas é importante que a direita tenha essa força, né? O Elon Musk tem papel fundamental, porque com a compra dele do Twitter, né? O Twitter era a rede mais censuradora de todas. Vídeo, o menino foca, que ele confessava, né, que ele tinha acesso direto a grandes diretores, grandes quadros e derrubava todo mundo. Então, a compra dele mudou esse eixo, né? Se ele não tivesse comprado, sequer precisaria de PL da censura e desse monte de decisão, porque no Instagram e no Facebook, né, do Mark Zuckerberg, a censura já é bem grande, né? E censuram bastante. Então, eles não contavam com essa questão, né? Ele mesmo comprou, não era um nicho de negócio dele, né? Ele mesmo falou na época que ele estava vendo o cenário, né? Ele não comprou pelo lucro em si, né? Óbvio que ele pode buscar o lucro como empresário, mas não foi algo assim, foi fora da curva, né, dos negócios dele. Então é um movimento muito interessante, esperamos que culmine com a eleição do Trump, lembrando que é muito perigosa a eleição dos Estados Unidos, com aquele negócio dos ballots, enfim, né, questão de voto por correio, tem toda uma maçaroca eleitoral nos Estados Unidos, é muito confusa pela cada estado fazer a sua legislação própria, e o Biden está trazendo imigrantes a rodo, né, para depois convidá-lo, determinar que votem nele, mas então esperamos que o Trump ganhe também para fortalecer ainda mais a direita mundial. Obrigado, João Belucci. Eu já chamo a Fabiana Barroso. Bom, as considerações aqui o pessoal fez já bem forte. Eu gostei bastante da observação até que o Cogos fez em relação à formação de uma direita latino-americana. Nós precisamos disso. Eu também concordo que a eleição do Trump é importante, mas é muito mais importante a formação dessa direita aqui na América Latina, porque existe uma esquerda específica na América Latina que tem que ser combatida ideologicamente dizendo. Então não dá para ficar de brincadeirinha. E é interessante a gente acompanhar o Milei. É engraçado estar pensando que Milei, Musk, todo mundo com M, né? O pessoal deve estar pirando, porque são os libertários aí. E justamente se ouvia demais antes do governo do Milei, que era extrema direita, que não sabia como ia ser, que ele não tinha diálogo, que não é blá blá, aquelas coisas de sempre. E a gente nunca acompanhou de fato um presidente anarco-capitalista, primeira vez. Está saindo muitíssimo bem, mesmo com as dificuldades da Argentina, que não são poucas. Né? Lá também existe um aparelhamento dos órgãos institucionais, obviamente da justiça e obviamente da mídia. Então é desafiador, parabéns Milei, está me surpreendendo positivamente. Eu falaria, porque a gente precisa ter esse discernimento aí, e quando você tem ideias e você vai aplicar politicamente, uma coisa é diferente da outra. Então na prática, o Milei está se tornando realmente alguém histórico. E mais uma coisa bem interessante. Percebam o seguinte, como os esquerdistas da América Latina são mal-humorados. Gente, que gente brava, que gente com raiva. E aí eu pego de exemplo, ao contrário, peguem o bom humor que tem o Milei. Só para vocês entenderem do que se trata. Né? Então, só por aí a gente já vê a mudança. E isso tem, só a questão da cara carrancuda ou não, né, de ser uma pessoa que parece aqueles velhinhos que só reclama, como o presidente atual do Brasil, a gente vai então observar como acaba conquistando jovens, por ser o que ele é, e não por ser um fantoche de algo que disseram que ele tem que ser, como no caso aí até o Lula, que é um guerrilheiro e de vez em quando defende a pauta ou, que eu acho até engraçado. Obrigado, Fabiana Barroso, 21 horas e 20 minutos em ponto. Pessoal, quero bater um recorde hoje, sexta-feira, segunda-feira, o Luiz Ernesto Lacombe estará de volta, ainda tem programa, só estou falando com vocês. Estamos com 7.400 likes e mais de 10.500 pessoas nos assistindo. Vamos chegar a 10 mil até acabar o programa? Então tá, combinado. Conto com vocês. Bom, vou trazer mais uma notícia aqui para o Braddock Show, enquanto a Argentina demonstra um progresso impressionante. O Brasil tem a segunda maior taxa de pobreza do G20,
diz o IBGE. O país tem 5,8% da população vivendo com menos de R$10,80 por dia. O Brasil perde somente para a Índia, com 12,9%. Vai lá, Rodrigo Constantino. Olha, não teve maquiagem do Pokémon que deu jeito, né, nessa realidade triste. Aliás, hoje também isso está em alta, né? Porque vocês devem ter visto o novo Mapa Mundi, que foi apresentado aí pelo Márcio Pokémon, né? O Brasil está no centro do mundo. Rifaram a África. Né? Eu acho que pode ser preconceito isso, não sei. Com certeza é complexo de vira-latas, né? Dessa turma que quer colocar sempre o Brasil no centro do mundo. E por um acaso, hoje está mesmo. Porque o Elon Musk resolveu jogar o holofote para a nossa ditadura em curso. Então, normalmente, quando o Brasil está no centro do mundo, infelizmente, mas a gente tem que ser realista, né, e não ufanista, normalmente é por desgraça. Né? Então, notícia que a gente concorre só com a África mesmo, né, de pobreza, esse tipo de coisa, ditaduras, que a gente olha para o lado e vê a América Latina cada vez mais também como um continente perdido, assim como a própria África. Então, de novo, né, o Pokémon vai ter que fazer um trabalho muito pesado de maquiagem pela frente para começar a mascarar os números do Brasil, que não é torcida, porque eu não torço por quanto pior, melhor, não é pessimismo, é uma análise realista diante do que está acontecendo e quem é a turma que está tocando o país, né? O Brasil aponta para uma única direção, gente. É o abismo. É um pouco forte isso, mas é a realidade, né, Rodrigo Constantino? Vai lá, Fabi. Se não revertermos, se não revertermos a tendência, a direção, é irreversível? Não, não é. Não é irreversível. Isso é que é alvissareiro. Tá todo mundo com um shot de ânimo aí na veia, né? Por conta do próprio Elon Musk e companhia. Então vamos trabalhar para reverter o quadro. É isso. Nessa toada, é desgraça certa. Vixe, tá amarrado, nem Deus vai te deixar. Eu peço a todos de casa, escutem o que o Constantino acabou de falar. É verdade, Consta. Eu sou seu fã, assim, e a gente tem que estar sempre junto, mas é bom ouvir as pessoas que entendem. Então, pessoal, prestem bem atenção em todos os nossos comentaristas, nos comentários, no que eles falam. É realidade, isso não é, aqui não é filme, o Braddock Show não é um filme. Isso aqui é a realidade mais verdadeira que se passa no Brasil e em alguns lugares do mundo, diferente de outros canais aí, que você só vê coisinhas que não tem nada a ver com o que vem acontecendo, Fabiana Barroso. Passo para você já. Até me preparei, olha para o Pokémon. Para ir fazer a maquiagem do governo Lula. Se quiser, eu impresso, viu? Impresso. Tenho aqui uma gama diferente, tá? Pokémon, não sei se você vai ter habilidade. Se quiser, também ensino, porque a economia do Brasil não vai ter jeito. E esse negócio do Mapamundi, que coisa mais ridícula. Engraçado, o Lula falou hoje que muitos são xenófobos. Nem sei se eu sei falar essa palavra, que eu tenho tanta raiva dessas palavras que nada indicam, quando elas não têm realmente indicação. Mas, neste caso aí do Mapamundi, gente, é xenofobia, viu, Pokémon? Xenofobia, o que você fez com a África. Por que sumir com a tadinha da África? Que coisa é essa? Puxar ainda, deixar o verdinho, mais verdinho do Brasil. Tá pensando que a gente não tá vendo essa maquiagem mal feita? Gente, dá vergonha. Com tanta pauta importante, o Brasil mudando, né, Mapamundi desenhadinho. Sendo que a gente tem tecnologia, né, para mudar, mostrar de fora para dentro. Ah, que palhaçada, gente. Não dá para levar a sério o Brasil. Empresta os pincéis, Pokémon. Ô Fabi, o papel aceita tudo. O papel aceita tudo. Essa aqui é a vantagem. Já que eles não conseguem melhorar a realidade, eles mudam no desenho do papel. É. Vai lá, Paulo Cogos. Pois é, eu acho que o povo já deveria, nessa altura do campeonato, ter aprendido a debelar esses ataques de narrativas, né? Essas estatísticas manipuladas. Eu não me lembro agora quem que falava que existem três tipos de mentira, né? As mentiras, as grandes mentiras e as estatísticas. Então a grande imprensa vive manipulando os dados em favor do PT, em favor do status quo, em favor de quem paga essa imprensa podre com muito dinheiro tirado do povo,
e ao mesmo tempo em que atacava o governo Bolsonaro com ilações, com falsas narrativas e com estatísticas maquiadas. O fato é que o Lula está adotando as medidas, o Lula e o Haddad, completamente opostas às medidas do Milei. E se as medidas do Milei estão dando certo na Argentina, o que, que o contrário das medidas do Milei vão acarretar aqui no Brasil? Preço do tomate, R$17 o quilo, eu vivo falando isso. Comparem o preço do sacolão no tempo do Bolsonaro com agora. E olha que, diferente do Constantino, eu tenho pesadíssimas críticas ao Paulo Guedes. Não gosto dele. Agora, mesmo comparando com o governo onde tinha o Paulo Guedes e agora, o preço das coisas dobrou. O preço do sacolão dobrou. De tão ruim que o Haddad consegue ser. De tão péssimo que é o Lula e o seu desgoverno. Porque são impostos acachapantes. São estouros do teto de gasto que afastam o investimento com a perspectiva de instabilidade macroeconômica. Os investidores vão embora. São empresas que fecham as portas. É a corrosão moral, social e econômica do Brasil na mão do Lula. Claro que vai ter pobreza. E tem mais uma coisa também. Ao mesmo tempo em que o governo aumenta os impostos, aumenta as regulações, volta o DPVAT, toda essa burocracia, incha a máquina, ainda por cima eles conseguem a proeza de se endividar e ainda querem corrigir esse endividamento com mais expansão monetária. Com expectativa de inflação, como é que fica a perspectiva dos juros? Fica uma coisa que não vai ter, não vai fechar a conta. Os juros no Brasil estão altos e, ao mesmo tempo, estão mais baixos do que deveriam estar. Diante de tantas ingerências econômicas, ainda eu digo que os juros altos no Brasil estão sendo maquiados pela expansão monetária. Ou seja, o investidor, percebendo isso, ele some daqui. E se não tem investimento, não tem produção real para fazer frente a essa inflação. Ou seja, o caminho, como o Costa disse, é o abismo. A não ser que, pela graça de Deus, o PT saia daí em 2026. Obrigado, Cogos. Eu já passo o comentário para o João Belucci. O Brasil é um país, né, com muitos pobres. Né, os dados do IBGE, né, agora, do Pokémon, né, a estimativa é que são 70 milhões de brasileiros que vivem numa precariedade financeira. Então é muita gente, né, um número maior que a grande maioria dos países. O Pokémon, além do mapa é ridículo, né, complexo de vira-lata, uma coisa patética, ele também, um tempo atrás, ele fez um post, né, eu adoro andar de metrô em São Paulo. Ele fez uma foto, a outra ele tirou o paletó, né, e a foto era para dar a entender que foram vários dias, mas foram todas no mesmo, e foi rapidamente desmascarado, né, chamado de Cebolinha, que tem sempre a mesma roupa, assim, um papelão ridículo. Ele também já foi, ele tirou o paletó, e tirou o óculos, sabe, para parecer que era no mesmo dia andando no metrô e no ônibus, mas o pessoal, pô, você tá sempre com a mesma camisa, né, foi rapidamente desmascarado. E eles também, né, além disso tudo, ele foi multi-rejeitado nas urnas. Né? Ele perdeu duas vezes a eleição para prefeito de Campinas, perdeu para deputado federal, ou seja, ele já tentou, né, cargos e não ganhou. Né? Por isso que ele entra via esses cargos que o chefe do executivo que nomeia. Né? Porque eleitoralmente as suas ideias atrasadas foram sempre rejeitadas pela população. E além desses termos, eles usam aquele termo insegurança alimentar, né, que eles gostavam de usar contra o Bolsonaro, que agora eles vão adaptando e serve para tudo, né? Até recentemente falaram, 10 milhões de pessoas do Brasil saíram da insegurança alimentar, até na narrativa, né, que teria sido isso no ano de 2022, né? Não já no governo Lula. Então, é o maquiador de números, né? É terrível esse, o Pokémon no IBGE, e a gente pode esperar coisas piores, né? Coisas piores, lembrando que o PT governou o Brasil, né, por 14 anos, e pode-se considerar o PT uma sucessão do PSDB. Então, são muitos anos que essas ideias petistas, sociais-democratas estão em vigor, mas a culpa é sempre daqueles 4 anos do Bolsonaro. Obrigado. João Belucci, 21:29 do horário de Brasília. Eu quero agradecer, Rodrigo Constantino, satisfação imensa, mais uma semana, com a bênção de Deus aí, muito obrigado por estarmos juntos e um ótimo final de semana para você, Consta. Valeu, Anselmo, muito bom ter você de volta aqui para matar as saudades. Um abraço aí para todos os meus colegas de bancada e para a nossa audiência. Nos vemos na segunda-feira. Bom fim de semana. E domingo no 4x4. Isso, 4x4, domingo também. Fabi, satisfação imensa, viu, Fabi? Obrigado de coração, mais uma semana. Estou muito feliz por estar aqui com vocês. E uma ótima noite, um ótimo final de semana para você, Fabi.
Anselmo, foi um prazer vê-lo essa semana aqui também. A gente gosta muito quando você participa, o chat também fica feliz. Então é bom saber que é querido. Pena que vocês não mostraram. Eu vim com uma camiseta de homenagem sexta-feira às falas do ministro Alexandre de Moraes em relação ao ET. Eu vou levantar, ó, pra vocês verem. Abre aí, Misa, por favor, vai abrir a tela. Olá, gente, tá? Isso aqui é para quem não entendeu as falas do Alexandre de Moraes, eu expliquei o que significa, né, que alienígena é um termo para falar de estrangeiro, pela doutrina jurídica, mas não deixa de ter um duplo sentido, e agora é triplo, né, porque eu trouxe o ET raiz. Para mim, esse aqui é o ET raiz, é o único que eu gostava. E quero aproveitar para mandar um beijo, porque eu vi aqui no chat, a Marilende e o Denis Silva, que contribuíram com superchats e fizeram mensagens super carinhosas aí. Eu agradeço demais pelo apoio de vocês, isso é muito importante. Isso é, sim, um apoio ao nosso trabalho. Então, agradeço a todos. Desculpa não lembrar o nome dos outros que fizeram o mesmo. Mas muito obrigada, tá? Boa noite também, Delute. Boa noite, Cogos. Vamos aproveitar o final de semana. Mais ou menos, porque fiquei sabendo que amanhã, no Space, lá do Twitter, nós vamos ter a presença de Bolsonaro com Elon Musk. Então, essa novela vai ficar muito, muito legal no final de semana. Isso aí, obrigado, Fabi. João Belucci, satisfação também, meu amigo, Deus abençoe. Sigam Dama de Ferro, o FIC, falei antes de você, uma ótima noite e um ótimo final de semana. Obrigado, Anselmo. A gente está orbitando agora com a marca Dama de Ferro TV. Mudamos para Dama de Ferro então TV, vai lá. Tivemos um rearranjo Dama de Ferro TV. Societário. Obrigado, viu, Anselmo, Constantino, Fabiana, Cogos, é sempre um privilégio imenso estar aqui na bancada. Também acompanhamos sempre o 4x4, eu, minha esposa e meu filho no domingo. Muito bacana também, muitos comentaristas de peso e inteligentes. Então, segundo a Dama de Ferro TV, muito obrigado pelo privilégio, um abraço para toda a audiência que participou aqui ativamente. E também aos esquerdistas, né? Abram a mente, ouçam o contraponto, porque não é possível que todas as 60 milhões de brasileiros estejam errados e vocês certos. Obrigado, Belucci. Cogos, tamo junto, obrigado mais uma vez, um grande abraço e um ótimo final de semana, Paulo Cogos. Obrigado, Anselmo. Vamos rezar para que esse encontro aí do mito com Elon Musk resulte em bons frutos para a liberdade do Brasil. Sempre uma honra e uma alegria estar aqui com vocês, com o Consta, com a Fabi, com o João Belucci. E, João Belucci, o pessoal, o seu colega do Dama de Ferro, né? Do Dama de Ferro é o Totó, Daniel Gonzalez? Sim. Isso, Daniel Gonzalez. Daniel Gonzalez. Então, eu, Totó e o 38ão e a Desirê estamos montando uma plataforma aí, formando alfas. Né, onde nós vamos falar de masculinidade, cristianismo, filosofia estoica e tantos outros assuntos. Obrigado, Cogos Consta, Fabi, João Belucci. Aqui não é um programa de Deus, aqui é um programa da verdade. Eu vou trazer um aqui, ó. 1.000 cairão ao teu lado, é um salmo, tá, gente? E 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingidos. Então, pessoal da esquerda, isso aí foi um toque para vocês, e é um toque de Deus Todo-Poderoso. Gente, satisfação imensa estar essa semana aqui. Segunda-feira ele estará de volta. Luiz Ernesto Lacombe, formidável, uma pessoa, gente finíssima. O que eu gostei demais nele é o cara super humilde, super gente boa, né, Misael? Esteve aqui ontem, né, Misa? Também mandar um beijo pro Misael, que é um grande amigo, mais de 20 anos na minha vida, e é um irmão que eu tenho também. Deus abençoe, um beijo para Surreli Bueno, o pessoal do chat hoje passou da conta um pouco aí, alguns faltando com respeito, mas segunda-feira, além do Luiz Ernesto Lacombe estar de volta aqui, apresentando, a Surreli estará aí, e ela é igual a Tramontina. Em breve estaremos de volta, tem coisas boas vindo aí, eu agradeço primeiramente a Deus, a vocês que estão aí do outro lado, aos comentaristas que já são chamados e eu considero meus amigos. Um ótimo final de semana a todos, Deus abençoe cada um e um abraço. Tchau, obrigado. Valeu.